You know, I visited Pastor Monteiro three times. Eu visitei o Pastor Monteiro três vezes, aquele que está preso. In prison. Na prisão. Terrible prison. Uma prisão terrível. Imagine. Imagine. You are totally innocent. Você é totalmente inocente. And one day the police arrest you. Então vem um dia a polícia e te prende. Treat you like a criminal. E ameaça você como um criminoso. Put you in jail for 14 days naked. E você é colocado nu numa cadeia por 14 dias. Then after transfer you in a prison. E depois transfere você na prisão. And you are accused of having killed maybe 8 young girls. E você é acusado de matar talvez 8 jovens. You don't know what happened. E você não sabe o que aconteceu. You have been in a country for years. Você está nesse país por alguns anos. You are missionary. Você é um missionário. You have nothing to do with this business. Você não tem nada a ver com esse crime. And they accuse you of being in charge of a human blood traffic. E você é acusado de ser responsável pelo tráfico de sangue humano. I follow this case from the beginning. Vamos seguir este caso desde o começo. And during several months we decided not to publish anything. Durante vários meses nós decidimos não publicar nada a respeito desta situação. Because we believe that he will be released. Nós acreditávamos que eles seriam libertados. No proof. Não havia provas. No charge. Não havia acusação concluente. But after 9 months he is still in jail. Mas depois de 9 meses ainda na prisão. And he may die one day or another. E eles correm risco de vida, de morrer a qualquer momento. He may die from illness. Eles podem morrer de alguma enfermidade. Because hygiene in the prison is incredible. Porque a higiene nesta não há higiene naquela prisão, é incrível. It's a very crowded prison. É uma prisão muito cheia de pessoas, muito repleta. The food is impossible even to imagine. A comida também é impossível de você imaginar. But I said to Pastor Monteiro. Mas eu disse ao Pastor Monteiro. Pastor Monteiro. Pastor Monteiro. I come from Washington to visit you. Eu vim desde Washington para visitá-lo. I want you to know. Eu quero que você saiba. You are not alone. Você não está sozinho. You have 20 million brothers and sisters with you. Você tem cerca de 20 milhões de irmãos e irmãs apoiando você. And they pray for you. E eles estão orando por você. And today, e hoje, millions of Adventists around the world are praying for Pastor Monteiro. Milhões de adventistas ao redor do mundo estão orando pelo Pastor Monteiro. And Brother Asma. E esse irmão Bruno Asma. Don't forget them in your prayer. Não se esqueçam desses dois. And next summer, nas suas orações no próximo sábado. Nós queremos convidá-los para enviar um cartão de Natal to Pastor Monteiro para o Pastor Monteiro and his friend. E seu amigo. You will receive the address. Vocês vão receber o endereço. It's on the website. Está na nossa site, no just nosso site. Say, you are not alone. Vocês apenas digam para eles que eles não estão sozinhos. We pray for you. Nós estamos orando por vocês. And just imagine. Imagine. When you have a very, very bad situation, a poor prison. Quando você está numa situação muito dura. When you don't know when you are muito pobre, você não sabe quando you será. Free, não sabe quando será libertado. You receive postcard. Você recebe um cartão postal. From around the world. De algum lugar ao redor do mundo. And suddenly. E subitamente. You realize. Você entende. You are not alone. Você não está sozinho. But you have million brothers and sisters. Porque você tem milhões e milhões de irmãos e irmãs. And they are praying for you. E estão orando por você. It will give you a lot of courage. Isso vai realmente encorajar bastante. And they need to have courage. Eles necessitam coragem. And we will do our best until they are free. Nós vamos fazer o melhor até que eles sejam libertados. We met ambassadors, we met the minister of justice. Nós estamos em contato com embaixadores, ministros de justiça. We met other ambassadors from other countries. Embaixadores e ministros de outros países. And we will collect millions of signatures if necessary. E se necessário vamos tomar milhões de assinaturas. We will send millions of letters if necessary. Se necessário vamos enviar milhões de cartas. We want them to be free. Nós queremos que eles sejam libertados. Because they are
not guilty. Porque eles não são culpados.